Kendisi vai desconectar com. Tipo lá, tio. Geral tá até. Não é. Será fácil? Não é escrito no tá? Cita do Pachori. Chorar na capa. Tito próximo. Dá pra cafiar. Aí a minha cantaria para. Dá de estresse que eu tenho. Local. Nossa, só um morei já, posso agir. Não, não é porra.